No capítulo anterior, um marinheiro e um pirata encontram-se num bar e começam a contar as suas aventuras nos mares. Curioso, o que você tem essa perna de pau? Nós estávamos numa tempestade no mar. Uma onda enorme veio por cima do navio e eu caí no meio de um monte de tubarões. Lutei contra eles e consegui voltar para o navio, mas um tubarão conseguiu arrancar uma das minhas pernas. Uau! Mas e o gancho? Foi culpa do tubarão também? Não. O gancho foi outra história. Nós estávamos atacando um barco inimigo e eu fui cercado por 4 marinheiros. Consegui matar 3. O quarto cortou uma das minhas mãos. Incrível! E esse tapa-olho aí? Isso aí foi caca de pombo, né? E perdeu o olho só por causa de uma caca de pombo? É porque era o meu primeiro dia com gancho. Ei, ah, é. É. É.